Ah, galera, tava com saudade de mim? Tava com saudade de mim, galera? Pra quem me conhece casa e pra quem não me conhece casa, né? Deixa. Amanhã, às 10 horas, espera aí. Aqui na descrição, você vai fazer um vídeo especial falando de água. O que quer dizer essa palavra? Amanhã a gente vai parar. O que é um avião? Pera aí. Bota dedão, celular ruim. O que é essa palavra? Avião. Que palavra é essa? Mano, tô pensando em japonês. Tô pensando em japonês com essa câmera, falando eu mesmo. Entende? O que é essa palavra avião? Amanhã às 10 horas, vem aqui no canal. O link vai estar aqui na descrição. Ah, pera aí. Deixa um like nesse vídeo e se inscreve no canal. Entendeu? Foi o videozinho. Tchau. Valeu, falou e fui.